Whatever survived the reaction that did to convince you of this. I think that the end, this is a form of smart way of reaction.
Questa storia sempre la conosce. Tutti i barchi, tu non la rischi a tutti i tempi. Thank you.
retração caída. Preservar-se pelo lado esquerdo do trem.
já água. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Preparar-se pelo lado esquerdo do trem.